Olá, seja bem-vindo ao canal da Consecutivos, uma instituição sem fins de lucro que tem por objetivo o estudo de vidas passadas. Nosso tema de hoje é John Quincy Adams e o caso Amistad. Meu nome é Luciana Lavor, eu sou professora da Consecutivos e até para quem está chegando agora, porque é a primeira vez aqui no canal, para que vocês possam entender um pouco mais, né, do nosso estilo, do nosso paradigma de pesquisa, nós utilizamos o paradigma consciencial, que é fundamentado na conscienciologia, que é uma proposta científica de estudo sobre evolução pessoal. Então, dentro desse paradigma, nós levamos em conta as outras vidas, as bioenergias, outros veículos de manifestação, além do nosso corpo físico, né? Então a gente considera o corpo energético, o corpo mental, o corpo emocional e também a questão da cosmoética. Então são fundamentos, né, que fazem com que a gente estude esse tema de vidas passadas de uma maneira pró-evolutiva, pensando em como a gente pode entender o nosso passado para reconfigurar, né, o nosso futuro. Para que a gente não cometa os mesmos erros que já cometemos em outras vidas e aproveitemos essa oportunidade de estar aqui nessa vida, reencontrando pessoas com quem a gente já conviveu antes e reescrevendo uma história mais positiva a nosso próprio respeito, tá certo? Então, a Consecutivos, né, ela tem como especialidade dentro dessa grande ciência conscienciologia, a especialidade da Consecutivos é a seriexologia, ou seja, o estudo da série de vidas sucessivas, né, de séries existenciais. Então, vocês, para quem está chegando agora, se tiverem qualquer dúvida, vocês têm aí alguns links, né, informando sobre a conscienciologia, sobre a própria especialidade seriexologia e também sobre esses neologismos, né? Ah, seriexologia, que palavra é essa, né? O que que isso significa? Então, por ser uma ciência nova, para a gente dar para a gente conseguir trabalhar com os conceitos dentro daquilo que a gente propõe, né? Tirando os ranços de vícios de linguagem, de vícios de usos da palavra, né, que vão sendo desgastados pelo próprio uso, pelas religiões, por linhas filosóficas, enfim, para que a gente tenha um conceito mais puro, a gente também propõe outras palavras que signifiquem exatamente aquilo que a gente quer falar. Então, por isso, tem aí também um link para que vocês quiserem aprofundar aí nos neologismos da conscienciologia, tá bom? Eu espero que vocês participem. Né? Essa é uma palestra que faz parte de um ciclo de palestras, né, de web conferences que nós fizemos ao longo de maio, dentro da temática de abolição, escravagismo, esse estudo das vidas passadas, né, dentro desse contexto da escravidão e da abolição, até em função de esse ano, né, de 2018, nós estamos comemorando 130 anos da abolição no Brasil, então a gente entende que esses períodos comemorativos acabam atraindo, né, muitas consciências ligadas a esse assunto, então também é uma oportunidade da gente esclarecer e criar novas, né, novas oportunidades a partir daí. Então fica aí o convite para continuar acompanhando as nossas atividades. E nós temos ainda um curso, né, dentro desse conjunto de atividades, nós ainda temos um curso no dia 1, 2 e 3 de junho, que a gente fala um pouquinho mais para frente, que é um curso sobre abolição e seriexis, né? Abolição e esse estudo sobre as vidas passadas. Ele também vai ser ofertado em AD. Então, para quem está fora de Foz, é uma grande oportunidade. Mas então vamos lá. Quem foi John Quincy Adams? Né? John Quincy Adams, ele foi um advogado americano. Ele nasceu em 1767 e faleceu, dessomou, né, descartou o soma, descartou esse corpo físico em 1848. Ah, eu vou falar um pouquinho, vocês têm aí nos slides também uma série de fatos da vida dele, né? Então já vou
esclarecendo, né, que eu tenho uma grande admiração pelo trabalho dele, então dei os descontos se por acaso estiver excessivo aí a abordagem, tá bom? Então, olha só, ele foi advogado, né, formou em Harvard, começou muito cedo a carreira diplomática, então com 14 anos ele já começou a trabalhar e estudar e secretariar diplomatas, então ele começou muito cedo dentro desse universo da diplomacia e muito influenciado pelo próprio pai, que chamava John Adams, que foi o segundo presidente americano, né? Então, nos no, nas viagens, né, que o John Adams fez no período da independência dos Estados Unidos, ele levou o John Quincy e para que ele pudesse estudar na Europa e de lá ele já começou a secretariar diplomatas e entrar nessa carreira diplomática. Então ele foi embaixador na Holanda, Prússia, Rússia e Inglaterra. Ele foi secretário de Estado, secretário do presidente Monroe. Ele foi também senador e representante do Congresso, representante de Massachusetts, né, no Congresso por 3 mandatos. Então assim, a carreira política e diplomática dele percorreu a vida toda. Tanto que ele sofreu se não me engano, um infarto, ele teve um processo de saúde dentro do Congresso e veio a falecer 2 dias depois. Então, assim, você vê que é uma pessoa que se manteve ativa, né, politicamente ao longo de toda a sua vida. Um dado curioso aí sobre ele é que ele era bibliofílico. O pai também gostava muito de livros, gostava muito de leitura, estudo do direito a partir dos originais. O pai era um grande admirador de Cícero e fazia questão que ele também estudasse a partir dos originais. E o Quincy, então, ele ao longo da sua vida acrescentou mais de 8 mil livros na biblioteca do pai. E esse você vê que é um valor na família toda, que ao final de 4 gerações, essa biblioteca tem hoje, né, que ela está aberta para exposição, tem hoje 12 mil livros em 14 idiomas. Então, assim, é uma biblioteca incrível. Eu deixei o link aí também para quem tiver interesse fazer um tour virtual, que conta um pouquinho da história da biblioteca, um pouquinho dos livros que estão lá e de cada geração, né, do que foi agregando ao longo das gerações nessa biblioteca. Então, isso também mostra um caráter de estudo, de aprofundamento, que fez com que ele conseguisse resultados importantes aí na carreira dele política. Embora vale ressaltar que, enquanto presidente, ele não teve uma expressão tão grande, né? Ele é muito mais lembrado pela carreira de embaixador, pela carreira de secretário de Estado, do que necessariamente enquanto presidente. Então, e essa é uma característica curiosa, que o pai dele também não é um presidente super lembrado na história dos Estados Unidos, e que ele também foi mais, ele é mais respeitado como um filósofo político do que necessariamente como um presidente. Então, essa é uma característica que a gente percebe na família, né? Que embora tenham sido presidentes, eles tiveram muito mais expressão do ponto de vista da estrutura mesmo, né? Do trabalho filosófico e diplomático nas suas carreiras. Então, isso é uma curiosidade aí do ponto de vista grupocármico, né? Ao longo da carreira, então, ele negociou vários tratados internacionais, dentre eles um muito importante na carreira foi o Treaty of Ghent, que selou, né, o fim da guerra de 1812, então reunificou aí, apaziguou, né, as relações entre os Estados Unidos, Inglaterra e Irlanda. Então, foi bem marcante para ele esse tratado. E como presidente, como eu já falei, né, ele trabalhou mais, ele investiu na modernização da economia e da educação. Mas ele foi eleito pela base de minoria, ele teve minoria, né, no Congresso, então ele não teve apoio no Congresso, então ele conseguiu fazer poucas realizações dentro daquilo tudo que ele tinha de intenção de realização no governo.
Queria convidá-los, né, para também fazer perguntas ao longo, desculpa, para que a gente pudesse interagir, tá? Se alguém tiver dúvida, manda aí para a gente. Então, uma questão importante na vida, né, e nas conquistas do Quincy enquanto político foi a questão do Instituto Smithsonian, que é o mantenedor, né, de uma grande rede de museus e instituições de educação, né, voltadas para educação e pesquisa nos Estados Unidos. Era um caso de sem jurisprudência, então o dono, né, de uma grande fortuna, que foi o James Smithson, ele deixou uma grande fortuna sem ter um descendente, né, direto. O sobrinho também faleceu antes dele conseguir um resultado, conseguir ter filhos para deixar essa herança. Então, ele tinha colocado no testamento que, se de tudo ele morresse sem dependentes e sem filhos, né? E o sobrinho também não, ele queria destinar essa herança para a fundação de uma instituição que fomentasse a pesquisa e a educação. E como isso era algo novo, um país recente, né? Não tinha leis para isso, o dinheiro vinha, né, de uma herança de um inglês, né? Então, quer dizer, foi uma série de fatos que, por muito pouco, sem a interferência e intervenção do Quincy, teria sido desviado esse dinheiro para outros projetos. Então, a gente tem aí um legado muito grande deixado pelo Smithson, e com aí a ajuda, né, após a sua morte, do Quincy, para que a sua intenção fosse cumprida. Então, isso também é um fato bem interessante para a ficha, né, evolutiva do Quincy. E eu me lembro que, quando eu comentei com o professor Valdo foi quem sistematizou, né, a ciência, a conscienciologia. Quando eu comentei sobre a família Adams, que é uma família da qual eu tenho muito interesse de pesquisa, o professor Valdo comentou sobre esse caso, né? Ele falou assim: ah, o Quincy que foi responsável pelo processo do Smithsonian. E na época eu até não sabia, e fui atrás para entender como é que foi o processo. É um processo bem interessante. É bacana de ver que, assim, eles têm uma vasta história registrada, então tem muitos livros que contam a história, então ajuda bastante a gente no processo de pesquisa. Dentro do processo escravagista e abolicionista, o Quincy, ele tentou passar uma lei que não conseguiu, mas ele entrou com um projeto para numa emenda constitucional de 1839, para que os filhos, mesmo de escravos, nascidos nos Estados Unidos, fossem livres. Então, isso já mostra uma inclinação, né, abolicionista, embora essa não tenha sido a grande bandeira de carreira dele. Então, é bem interessante ver essa tendência, e que já mostra um pouco de como é que era, né, o movimento, o que acontecia em termos de movimento no país. Então, existiam os abolicionistas profissionais, digamos assim, aqueles que investiam a sua vida mesmo à causa, outros que eram muito simpatizantes à causa, mas que tinham, dentre as suas condições, várias outras, né? Então, intermediavam aí interesses e tudo mais, e aqueles que eram classicamente contra, né, a questão da abolição. E o Quincy, ele é tido como um abolicionista mais discreto, né? Mas por que ele está sendo trazido, então, nessa palestra? Porque ele, embora seja em termos de biografia, né, seja uma faceta discreta da atuação dele, ele foi crucial no processo do caso Amistad, que a gente vai falar aqui mais um pouquinho. Então, nesse sentido, a atuação dele, né, fez toda a diferença. E mais uma coisa que me traz muita curiosidade a respeito dessa consciência, né, do Quincy, é que, após a dessoma dele, após ele
já dessomou com 80 anos de idade, né? Ele foi espírito comunicante e mandou 12 cartas em sessões mediúnicas. Então é interessante que é uma pessoa que, enquanto, né, naquela vida, enquanto Quincy, ele era religioso, não demonstrava nenhuma característica, né, mais afeita à extrafisicalidade, à questão de outras vidas, à multiplicidade das vidas, mas que ao dessomar ele passa a ser espírito comunicante, e é bem interessante que ele começa a contar para um amigo, né, essas cartas, essas mensagens, era contando, pelo menos as primeiras, né, contando para o amigo como que é o pós-mortem. Então, que na verdade existem outras vidas, que aquilo tudo que eles viam na igreja não era bem assim. E tem um livro do Alexandre Aksakoff, que é sobre animismo e parapsiquismo. Esse é um autor que se dedicou muito a estudar casos como esse do Quincy, né, a estudar fenômenos parapsíquicos e identificar padrões que os comprovassem como verdadeiros, né? Então, esse, inclusive, é um dos casos que o Aksakoff comenta aqui no volume 2 do livro, e ele comenta como um caso verídico. Ele checa a escrita, a letra, a forma de comunicação. Então, assim, esse autor, ele é muito criterioso nas análises dele. Então, esse também é um fato que me chama muita atenção a respeito dessa consciência. Então, se alguém tiver interesse, tem o link aí, esse livro, né, 12 Messages from the Spirit of John Quincy Adams. Ele está disponível no Google Books, então vocês podem aí ler, fazer download e tudo mais. Então, para quem está interessado, fica aí o convite, tá bom? Então, para a gente entender, né, do ponto de vista seriexológico, e até uma das questões que a gente leva muito em conta nessa análise seriexológica é uma análise grupocármica. Então, quais são as consciências que estão envolvidas dentro da família? Quais são as atividades que as ligam? Quais são as questões que as distanciam, né? Então, quais são as principais afinidades? Quais são os principais rechaços dentro da própria família? Porque se a gente tem mais de uma vida, né? Se a gente teve vidas anteriores e se a gente vai ter vidas para frente, significa que a gente vai reencontrando pessoas ao longo das vidas. O que a gente faz é mudar de papéis. Então, numa vida, de repente, você foi filho, na outra você vem como marido, às vezes você vem como amigo, simplesmente um chefe, enfim, a gente muda os papéis, mas os grupos, eles estão, até em função da lei de causa e efeito, muito unidos. Então, uma coisa que me chama muita atenção na história do Quincy é essa análise, essa questão grupocármica, porque eu vejo claramente, e me interajam aí, falem o que vocês acham também, tá bom? Mas, assim, a gente vê claramente um crescendo e uma interligação entre os membros das diferentes gerações nessa família. Como eu comentei, o John Quincy é filho de John Adams. John Adams foi presidente dos Estados Unidos na época da independência. Nesse período, veio à tona a questão da liberdade também dos escravos, porque toda a base da Declaração da Independência Americana, ela está sustentada no direito da liberdade, né? E aí se criou uma polêmica com relação a isso, porque se exprimia, se pedia liberdade, mas ela não era para todos. Então, é uma das contradições, né, uma das controvérsias do processo da liberdade, da independência dos Estados Unidos. Mas os Founding Fathers consideraram que, se colocasse tudo no mesmo pacote, e lógico, não era interesse de todos, então que talvez não saísse nem a independência, nem a abolição. Então, com isso, o John Adams, que não, ele não era
escravagista, ele tinha já uma simpatia pela causa da abolição dos escravos, mas ele não teve isso como bandeira, como trabalho, não teve isso como prioridade de vida, né? Não teve isso como prioridade de vida nem política, nem necessariamente do direito, que ele também foi um grande advogado. O Quincy, a gente já vê uma presença mais tímida, mais atuante, né? Reconhecido como tal, com propostas dentro do governo para que conseguisse trabalhar em prol, mas que também ainda era uma presença tímida, né? Dentro do movimento abolicionista. E o filho do Quincy, então neto do John Adams, o Charles Francis Adams, também seguiu carreira diplomática e se tornou um embaixador do Lincoln, teve jornal abolicionista, escreveu panfletos, enfim. Então você vê que tem uma interação, né, dentro desse grupo Karma, em volta que permeia a causa abolicionista e que ela vai tendo uma atuação mais forte à medida com que vão vindo, surgindo novas gerações. Então, especialmente entre essas três gerações, tem uma interação muito interessante que eu acho que vale a pena estudar do ponto de vista da grupo carmalidade, né? Então, eles têm uma atuação diplomática, política e que trabalham com liberdade. Uns ainda mais uma liberdade territorial, né? A primeira geração lá do John Adams, chegando à liberdade dos escravos lá em Charles Francis Adams. Então, assim, é uma família interessante de se estudar até por essa condição política, né? Então, para a gente entender um pouco mais de como é que foi o processo da abolição nos Estados Unidos. Um primeiro ponto para a gente entender e que a gente escuta muito sobre os Estados Unidos são as diferenças entre o Norte e o Sul, né? Ah, o Norte ele é abolicionista, o Sul é escravagista. Por que isso? As diferenças climáticas, elas definiram muito a concentração, né, e a colonização americana. Como o norte dos Estados Unidos ele tem uma condição climática muito parecida com a da Inglaterra, então eles não tinham muito o que oferecer comercialmente para a Inglaterra, né? E já o sul ele tinha um clima mais tropical, então ele era mais favorável a culturas de matérias interessantes para a Inglaterra. Então o sul dos Estados Unidos ele teve uma colonização agrícola muito parecida com a nossa aqui no Brasil. Então, eles foram grandes produtores, especialmente de algodão, de tabaco, e isso fez com que, então, a mão de obra no sul fosse na base do escravagismo e a mão de obra no norte, a base do assalariado. Então, para o norte, isso é uma visão simplista, tá, pessoal? Assim, levem em consideração que é uma análise muito simplista a gente considerar só a questão econômica dentro desse processo, mas é uma questão muito chave que nos ajuda. Então, para a gente entender, para o norte não era interessante a escravidão, porque o escravo ele não tem renda, então ele não consome. Então, para uma base industrial, né, essa condição não era tão favorável. Enquanto que para o sul, quanto mais produção com mão de obra escrava, maiores os lucros. Tá certo? Então, essa já começa aí uma discrepância de interesses que foram acirrando essas tensões até desembocar no movimento abolicionista. Mas parece ter uma dúvida. Vamos lá. Na verdade, é uma participação aqui da Aden. Ela Oi, comenta o Aden. seguinte: soa como um revezamento grupo car com as relações entre avô, pai e neto. Sim. Eu concordo com você, Aden. Eu também tenho essa sensação de que é um revezamento e é um revezamento que eles, de certa maneira, começaram aqui mesmo no intrafísico, né? Então, todos eles conviveram, né, entre si ao longo desses
100 anos aí pró-abolição escravagista. Eu concordo contigo. Ok? Então, vamos lá. Então, essas diferenças entre Sul e Norte, que já foram muito complexas de se administrar na época da independência, por quê? Porque para os estados do Sul, a independência com a Inglaterra, ela não era tão interessante, porque a Inglaterra era o principal comprador dos produtos do Sul, né? Então, romper as relações com a Inglaterra, ela trazia um prejuízo direto para quem estava no Sul. E, ao mesmo tempo, tinha essa questão também do Norte pressionando em função do trabalho escravo. Então, a gente percebe que, desde o início, né, então, a abolição nos Estados Unidos, ela foi retardada, né, se a gente for pensar em termos de processo abolicionista, né, que enquanto os Estados Unidos estavam lutando pela independência, a Inglaterra já estava fazendo movimentos para a extinção do comércio escravista, do comércio de escravos. Então, assim, do ponto de vista, em termos cronológicos, ela teve um retardo em função da independência, mas ela ainda assim, né, apesar de não ser o grande foco, ela já estava gerando atritos, questões, que isso foi desembocar 100 anos depois na Guerra da Secessão, em 1860. Então, a gente percebe que não foi um processo curto, né, e que teve vários agentes aí que foram sendo inseridos ao longo desses 100 anos, entre o início da guerra, né, das tensões que levaram à Guerra da Independência até a Guerra da Secessão. Então, em 1820, faz-se um acordo, né, o Acordo de Missouri, tentando fazer uma separação. Então, vocês têm aí nesse mapa uma linha da esquerda para a direita que separa bem o mapa, tá? Especialmente aqui nessa parte do oeste. Então, é aonde os pró-escravidão e abolicionistas fizeram um tratado dividindo os países que seriam aceitos à mão de obra escrava, que são os países ao sul, e os países que não seriam aceitos. E aí cabe ressaltar que o caos homestar está aí em 1839. Então, se em 1820 já tem esse acordo, significa que as tensões já estavam assim mais visíveis, né, com relação ao caso da escravidão. E aí o homestar, quase 20 anos depois, é mais um caso que entra num cenário político que a gente vai ver aí a seguir, que também cria essa tensão já num momento quase insustentável da escravidão nos Estados Unidos. Lá em 1850, a gente tem o um compromisso Clay, que ele surge pela entrada, né, de novos territórios do México nos Estados Unidos, a questão, e principalmente em função da Califórnia. Que a Califórnia, ela tem uma pequena parte, né, um pequeno terço, vocês vão ver aí nesse mapa acima, que ela pega uma parte dos estados do sul, né, territorialmente, ela pega uma faixa do mapa mais ao sul, que lá no Compromisso de Missouri, então, faria com que ela fosse um estado com mão de obra escrava, né, que fosse aceita a mão de obra escrava nesse estado, mas eles lutam para que não seja, então eles não aceitam ser um estado escravista. Então, com isso, gera mais esse incômodo, e aí o compromisso Clay dá uma abafada, deixando que então o estado da Califórnia fosse não escravagista e que os estados que quisessem poderiam legislar, se quisessem ou não, né, ter como mão de obra a escravidão. Então, ali a tensão já está bem mais forte, até que em 1861 surge os Estados Confederados, né? Inicialmente aí com Virgínia, Carolina do Sul, Carolina do Norte, Geórgia, Flórida, Alabama, Missouri, Louisiana, Arkansas, Texas e Tennessee. Então, nessa constituição dos Estados Confederados da América, a tentativa é de separar, né, da América
dividir a América em duas, então ficariam os Estados Confederados, os Estados Unidos, e aí estoura a Guerra da Secessão, que dura aí 4 anos até que culmina, né, com a abolição dos escravos e o assassinato do Lincoln. E como é que então foi o caso Amistad no meio disso tudo, né? Que foi o caso Amistad? Ele foi muito bem retratado, inclusive, no filme A Amistad, né, com o mesmo nome. É um filme do Steven Spielberg. Então, assim, é um caso super bem retratado, mas lógico que o cinema, né, ele dá uma ajustada, não distorceu muito o caso, não. Vale a pena. Mas lá na frente também eu deixo um link com duas, deixo links de duas fontes onde vocês têm acesso aos documentos originais, aos processos, à história bem exatamente como aconteceu. Então, a Amistad era um navio, uma escuna, enfim, eu não saberia dizer ao certo se, né, a constituição do navio, mas enfim, é um navio um navio de transporte de escravos para o comércio transatlântico, só que neste período o comércio transatlântico já estava proibido. Então você poderia navegar com escravos que fossem da sua própria próprios, né? Não poderia fazer mais cativos da África e trazer para a América. Então, ele partiu da costa africana em 39, em junho, com 53 escravos e 4 crianças. E os donos desses escravos forjaram documentos para considerar que eles eram cubanos e que estavam sendo apenas transportados. Eles iam para Porto Príncipe e, no meio do caminho, a viagem que ia durar 2, 3 dias. Teve um processo climático ruim, tempestade, e aí essa viagem passou a demorar mais do que o previsto. Com esse atraso, os suprimentos foram acabando, então começou o racionamento, de comida e de água, enfim. Tem até um caso que o cozinheiro do navio, falou com um dos escravos, que, né, um dos cativos, que a comida ia acabar e que eles iam virar comida, enfim, aquela coisa bem ruim, bem intensa. E assim, um desses cativos começa a se comunicar, embora eles tivessem línguas diferentes, eles fossem de tribos diferentes, mas eles conseguiram se fazer comunicar e conseguiu a adesão, né? Liderou o grupo no sentido de uma rebelião. Então, ele conseguiu se soltar das algemas e foi libertando todos, e eles saíram em rebelião e, enfim, pouparam a vida dos donos da do, do né, dos que compraram eles, na intenção de convencê-los a voltar para a costa da África, porque eles não sabiam navegar, não sabiam fazer esse caminho de volta. E aí os donos, né, os dois sobreviveram à rebelião. Eles enrolaram, né, fingiram que estavam levando de volta para a África. Então, durante o dia eles navegavam numa direção e à noite eles navegavam de volta tentando chegar a Cuba, porque ambos eram cubanos. Então, nessa, eles ficaram 2 meses à deriva praticamente. E acabaram sendo capturados, né, por um navio americano que fazia a ronda e acabou interceptando e levando todos para o solo americano. Ao chegar no, nos Estados Unidos, em Connecticut, eles foram presos e acusados pelos donos deles, né, ali da. No processo, eu não falo porque eu não tenho certeza se eles são os donos do navio, tá? Eu acho que não. Mas, enfim, eles acusaram da rebelião e da morte, dos assassinatos que aconteceram. E eles foram, a julgamento em função dessas mortes. Cabe lembrar que, nesse período, o atual presidente,
era o Buring, e ele estava em campanha de reeleição. E ele contava muito com o apoio dos estados do Sul, né, para essa reeleição. Então, o caso gerou um problema, né, seria um problema, um empecilho em termos de campanha, porque se não fosse bem conduzido a ponto de não ganhar notoriedade, ele poderia influenciar nas eleições, e foi exatamente o que aconteceu. Então, eles não conseguiram abafar o caso, né, como era o interesse do presidente, e acabaram ganhando em primeira instância e levando então o caso para a Suprema Corte, ganhando também na segunda instância. E isso custou a reeleição do Buring, e gerou um processo ainda mais acirrado nesse desconforto entre Sul e Norte, tá? Então, para a gente entender um pouquinho desse elenco ligado, né, a esse processo do caso Amistad, nós temos aqui várias fotos e eu vou falar um pouquinho de cada um. Se eu peço desculpa antecipadamente se eu pronunciar o nome de alguém errado, tá? Mas vamos lá. O líder, né, da rebelião e o grande ator, né, vamos colocar, muito bem representado aí no filme, foi o Sinque, que era filho de um líder da tribo de Mende, na África. Ele não chegou a ser o líder da, ele não chegou a assumir a liderança na tribo, e foi capturado para pagamento de dívidas, enfim. Então, ele foi capturado, vendido. E ele era uma pessoa inteligente, muito inteligente e muito articulada, a ponto de conseguir, né, organizar e liderar toda a rebelião. E ele, quando chegou nos Estados Unidos, ele que foi considerado o líder, né? E com ele era feito todo o processo de tentativa de comunicação, porque nenhum deles falavam a língua inglesa, né? Nenhuma língua espanhola. Eles falavam os dialetos das tribos deles, o que ainda dificultava, porque não era a mesma língua em todas. Então, assim, foi um processo longo, e que ao longo desse processo, ele foi aprendendo inglês também e ajudou muito na partir dessa comunicação a desvendar o processo. Mas aí a gente contou também com um intérprete, enfim, vale a pena a gente chegar lá. Então, nós temos, além do Sinque, né, que é a figura central aí do ponto de vista dos rebeldes, né, a gente tem também o que então era secretário de Estado do governo do Buren, que era o John Forst. Ele era um escravagista e ele tinha toda a intenção, e ele foi, né, designado para conseguir fazer o abafo caso. Então, a ideia e todo o empenho dele era para que o caso terminasse o mais rápido possível. E foi um caso que envolveu também a Espanha, porque o navio era espanhol, né? E teve um momento que, inclusive, a Isabel II da Espanha requeriu os cativos e o navio de volta. Então, assim, é um processo que envolvia também relações diplomáticas. E o Martin Buring também queria que acabasse logo, para que ele não tivesse problema com o apoio do Sul, né? E também que ele mantivesse uma boa relação com a Espanha, que eles vinham já num processo de aproximação desde 1820, mais ou menos. Não, na verdade, desde 1795, com o Tratado de Madrid. Então, assim, é um processo que você vê que envolve relações diplomáticas com outros países, né? O próprio Forst tinha sido diplomata da Espanha, então você vê que tem uma teia aí, né? Para a gente entender.
Aí, do ponto de vista de juízes, nós temos dois que se destacaram ao longo do processo, que era o Smith Thompson, que foi o primeiro designado para o julgamento, e ele era muito amigo do presidente. Então, assim, ele tinha uma intenção também de levar isso para um processo que eles fossem acusados como assassinos e resolvia o problema rapidamente. Mas com a atuação dos advogados, de toda as pessoas envolvidas, o caso tomou um vulto muito maior do que era o esperado. E aí acabou sendo muito difícil de acabar rapidamente com o julgamento sem que se fosse de fato averiguado as questões reais do fato. Então, num primeiro momento ele atuou, né, o Thompson ele atuou mais para resolver o processo, mas quando o caso vai para a segunda corte, ele acaba cedendo e sendo favorável junto com o Story, que foi foi um dos juízes, né, designados para na segunda instância na Suprema Corte. Esse Story é um cara muito interessante de estudar, vale a pena, que ele foi uma pessoa muito, muito envolvida com a educação, além do direito. Então, ele foi responsável pela estruturação da Faculdade de Direito de Harvard. Então, assim, ele caminha durante todo o período dele na Suprema Corte. Ele mantinha, né, as visitas à região para ver como estavam as coisas. Então, assim, ele era uma pessoa muito empenhada e, ao que conta, né, em termos até onde eu li, ele era muito justo. E uma coisa curiosa é que ele tinha intenções, assim, consta nos diários e tudo mais, que ele era anti-escravagista, mas que por forças da circunstância ele acabava sendo forçado, né? Como a escravidão estava protegida por lei, ele acabava tendo que advogar, que ser favorável à escravidão em alguns casos no tribunal. Mas sempre que ele podia, ele achava uma brecha, achava um jeito de fazer com que essa desvantagem, né, fosse resolvida. E esse foi um processo que ele conseguiu cavar no julgamento do caso, dentro daquele Tratado de Madrid. Então, ali no Tratado de Madrid tinha as definições de navegação, do que cada um dos países podia ser feito, e ele fez uma interpretação ali dentro do Tratado de Madrid que deu essa possibilidade, foi favorável ao processo seguir, né, no julgamento. Duas figuras-chave e muito interessantes dentro do processo foi o Gibbs, o Josiah Gibbs, que era um linguista, e ele que começou a tentar estabelecer um contato, uma comunicação com os cativos, né? E chegou então a a compilar um pequeno dicionário, um pequeno vocabulário em Mende, e começou a caminhar nos portos, na orla, buscando alguém que identificasse, né? Isso no filme está bem representado, vale a pena ver, é bem interessante. Até que então ele encontra uma pessoa que é o James Covey, que ele tinha sido recém resgatado, né, por um barco britânico, e ele foi liberado para que pudesse fazer esse processo como intérprete dos cativos dentro do julgamento. Então, a partir do Covey, ele começou então a ele os cativos começaram a realmente contar as histórias com detalhes, e aí foi possível provar que esses cativos não eram escravos como eles estavam sendo considerados pelo Ruiz e pelo Montes, que eram os donos, né? Então, aí, com essa narrativa do Gibbs,
como testemunha no tribunal, se deu como convencido de que, de fato, eles haviam sido capturados ilegalmente e trazidos para a costa americana. E isso foi o ponto crucial para que eles ganhassem a causa e conseguissem a possibilidade de voltar para casa. O primeiro, né, assim, não vou dizer, esse foi um processo conjunto entre abolicionistas e advogados, né? Então, além do Quincy, antes do Quincy, na verdade, o advogado Roger Baldwin, que é um advogado assim, foi considerado brilhante, e ele já vinha de uma história política bem interessante. O avô dele foi founding father, enfim. Então você vê que já era uma pessoa com consciência política bem desenvolvida, e ele fez um processo de defesa que foi aplaudido e realmente considerado muito bem estruturado, levando o caso, dando essa notoriedade para o caso, né? Fazendo com que fosse impossível simplesmente abafar e terminar com o processo sem que a justiça fosse realmente não prevalecesse. Então aí a gente tem agora duas figuras extremamente importantes dentro desse processo, que são os abolicionistas, né? As pessoas que não estão ali necessariamente dentro do processo político ou jurídico, mas que fazem o movimento funcionar e acontecer. O Lewis Tupman, ele era um abolicionista de Nova York e ele liderou, foi acionado e liderou esse caso do ponto de vista tanto de orquestrar o apoio da população, coletar fundos para a causa e também de garantir que os melhores advogados fossem atuantes nesse processo. E também o Madden, ele foi uma figura muito interessante porque ele era um opositor ferrenho mesmo, ele era declarado, né, contra a escravidão, e ele que fez todo o processo e organização para que eles conseguissem, né, persuadir, que as pessoas se mobilizassem para a causa. Então, é interessante que a gente vê, a atuação, né, conjunta. Então, o Madden, ele fez um trabalho de bastidor, não só no caso Amistad, mas ele era uma pessoa que articulava e que envolvia e que mostrava os processos da escravidão para sensibilizar um maior número de pessoas sendo adeptas à causa. Então, é um trabalho em conjunto que foi muito interessante. Então, nesse próximo slide, vocês têm aí a casa, né, que após o ganho da causa, os cativos ficaram até que voltassem para a África, um monumento, né, que também está ali da causa do Amistad. Então você vê que essa história ela ficou na memória, né, dos Estados Unidos. E na sequência vocês têm os links que eu comentei com vocês falando sobre os casos, né, os documentos originais para quem tiver interesse ampliar aí essa pesquisa. Então, para a gente fechar, o que que eu vejo assim, alguns pontos relevantes para a gente pensar em termos de seriexologia, né? Então, como a Aden comentou, né, um revezamento do trabalho grupal ali da família, né, que a gente vê isso bem estruturado na família do John Quincy Adams. Uma coisa também que me chama muita atenção e que para a gente poder fazer uma pesquisa de vidas passadas, vale a pena a gente lembrar disso. O nome que fica na história nem sempre, quer dizer, nunca é, porque é sempre um trabalho grupal, mas o nome que fica na história, ele representa o empenho de um grupo todo. Então, se você pega aqui o filme, o nome que está na história é o John Quincy, mas ele é a ponta do iceberg. Teve toda uma estrutura que estava em volta e que fez com que isso acontecesse. Então, no caso de pesquisa, vale a pena você ver qual que é o caso, qual é a história que te interessa, que te chama atenção do ponto de vista histórico. E não estudar só aquela pessoa que aparece, né, dentro
que ficou registrado, mas estudar enquanto grupo, enquanto movimento, porque isso vai te ajudar a encontrar mais respostas dentro da sua pesquisa seriexológica. Então, também, uma outra questão, assim, bem especulativa, né? Será que pessoas que atuam em filmes como esse teriam relações com esse tema em outras vidas? Se a gente for pensar, o Spielberg, esse foi o primeiro filme que ele produziu no DreamWorks, que é o estúdio dele mesmo, né? Então, você vê que anteriormente ele tinha feito a lista de Schindler, então você vê que, assim, tem alguma coisa, assim, dos excluídos, né, dos perseguidos, então é curioso a gente pensar nessas possibilidades, né? Então, também uma outra questão que me chama a atenção do ponto de vista da retratação em filmes é que como eles fazem uma estruturação para ter uma história, né, para conseguir montar isso, representar isso num curto tempo, acabam tendo algumas distorções para encaixar ali na história. E às vezes você vê aquilo e fala assim, ah, engraçado, mas eu acho que não é bem isso, porque não é assim que eu sinto, né? Então, mesmo que você se interesse, mas você não se identifica totalmente a partir de um filme, é um indicador, assim, para você estudar mais, buscando fontes originais, buscando livros que vão te trazer mais informação. E isso pode te ajudar mais em termos de identificação na história, né? E uma coisa também que fica aí enquanto dica é o estudo de idiomas. Para a gente aprofundar em pesquisa, né, de outras vidas, é bem importante a gente aprofundar e desenvolver, né, a nossa habilidade com outras línguas. Por quê? Porque grande parte de material, né, se a gente é consciência que já viveu em muitos outros países, já teve outras experiências, pode ser que o material que tenha mais relevância para a sua pesquisa esteja em um outro idioma. Então, vale a pena, né, aprofundar, e eu trouxe isso aqui porque a questão linguística foi um ponto-chave, né, dentro desse desenrolar do final feliz da história do Amistad. Então, pode ser também que seja uma questão-chave na sua pesquisa seriexológica. Então, tá aí o convite, que é um convite que eu também me faço, né, para desenvolver cada vez mais o idioma, outros idiomas, para poder estudar e ter mais fontes, mais acesso a fontes importantes, tá? Então, gente, para terminar, eu agradeço muitíssimo a participação de vocês. Se você gostou, dá um like, inscreva-se no canal para saber mais sobre os nossos cursos, sobre as nossas atividades. E fica aí o convite para participarem do curso Abolição e Seriexis do Escravagismo à Libertação, que vai acontecer em 1, 2 e 3 de junho. Ele vai ter transmissão online, então para também quem tem interesse, faça contato conosco, entre no site da Consecutivos e para que vocês possam se inscrever para esse curso. E para quem é de Foz do Iguaçu, vale a pena o convite, participar do curso, participar também do campo bioenergético assistencial que nós teremos no domingo, tá bom? Então, muito obrigada pela presença e até a próxima.